de repente grávida, de repente mãe. A minha rotina com a Sofia é uma delícia, viu? Ela tem o banhozinho de sol dela de 30 minutos. Agora com o mês vem as cólicas. Minha dica pra cólica é sempre colocar uma compressinha quente. Não coloca direto na pele do bebê, por favor. Então vamos colocar antes uma fraldinha. Ou você coloca uma que já vem com revestimentozinho. O bebê de bruços é uma posição muito gostosa que ajuda a massagear também a barriguinha pras cólicas. A musicoterapia, aquela música que você escutava na gestação, é essencial também escutar depois, porque o bebê associa. Se tem uma coisa que o bebê associa, é a música que você escutou e o seu batimento cardíaco, que é a outra dica para cólica. Colocar, tirar a roupinha do bebê, colocar o peito dela, pele contra pele, que o bebê é impressionante como se acalma com o batimento cardíaco da mãe. O amor, todo esse carinho e aproximação é muito importante. E aí é o outro lado também bacana da amamentação. Além do ato de alimentar, um ato de aproximação e aconchego muito grande entre a mamãe e o bebê. Tanto que a visão do bebê nos primeiros meses é justamente da amamentação, da onde a mãe está, até a linha do peito. Exatamente até onde o bebê enxerga. Depois a visão dele é um pouquinho turva, o que muda com o tempo. Mas até nisso a natureza é perfeita. Hoje o objeto máximo é a mamãe. Não adianta, papai. É a mamãe mesmo. Banhozinho de ofurô é uma delícia, eu acho que acalma todo o bebê. Se você consegue, envolve ele numa fraldinha, coloca no ofurô, coloca aquela musiquinha, baixa, a mesma novamente que você escutava na gestação, e vai ser um momento de muito relaxamento. Depois, chantala, óleozinho, massagenzinha, é outro momento de muita integração da mamãe e do bebê, e que também ajuda nas cólicas, gente. Massagenzinha com olhinho na barriga. Eu sempre costumo, a minha enfermeira, que é minha enfermeira do hospital, me ensinou isso, a fazer uma massagenzinha com os dois dedos na barriga, pressionando levemente movimentos circulares para ajudar a eliminar os gases. E não é comprovado, mas eu senti isso e muitas mães sentem que alimentos que provocam gases na mãe também provocam no bebê. Então, gente, depois do seu filho fazer Alcione, como eu brinco, na madrugada, e e você sabe que foi por causa daquele chocolate? Você não vai mais comer o chocolate. Então fica de olho na amamentação. O máximo, a grande máxima da mãe, né? A frase é observação. Então não adianta sair correndo e olhar e pegar o bebê, ele assusta. Observa, cada choro é um choro, né? Tem o choro mais estridente, que é o choro de cólica. Tem o choro que a gente fala da manhazinha. Apesar que nos primeiros meses o bebê ele não tem capacidade de manha e nem de manipulação. Então essa história de deixar chorando, eu sou completamente contra. Não tem essa de deixar chorando. Tem que observar, fazer uma pausa e ver do que é o choro do seu bebê. O que, que ele está te dizendo? Se ele está com fome, se ele quer cólica, se ele está se sentindo amedrontado por alguma coisa. Enfim, o bebê fala e ele fala através do choro. Com o tempo a gente passa a identificar.